A gente estava falando sobre que situações são formais e quais situações são informais. Isso em uma viagem vai ser super essencial que você descubra. Por quê? Porque quando, em geral, você em uma viagem vai falar de forma mais formal com todo mundo. Porque em francês se fala de forma mais formal com pessoas que você não conhece, com pessoas que estão na rua, com pessoas que estão prestando serviços. E você só vai falar de uma forma mais informal com crianças ou com amigos, com pessoas da sua família. Então, se você tiver alguém nesse tipo de situação, você pode usar informal. Se não, você vai preferir usar as situações mais formais. Então, para a gente saluer de manière informelle, vou começar com essa, porque na verdade é formal, você já viu. A única diferença é que você pode colocar um monsieur e uma madame, mas depois eu escrevo. E para cumprimentar de forma informal, cumprimentar na chegada de forma informal, salut de manière informelle. A gente tem o salut e outra expressão que eu pessoalmente uso bastante, que é o cucu. Vamos explicar aqui, não é cucu que você pensou, tá? Vamos lá. Então, salut, é uma forma de você cumprimentar e ela é legal também de você conhecer. Por quê? Ela funciona só para situações informais, no entanto, ela funciona para a chegada e para a despedida. Então, está chegando numa situação, encontrou um amigo, pode falar salut. Tá indo embora? Pode falar salut de novo. É como tchau em italiano. Não sei se vocês sabiam, mas ele também vale para as duas situações. Alors, c'est parti. Então, a gente tem o salut, salut, ó, biquinho do francês, hein? Salut, salut, ó, meu biquinho, ó. Salut, salut. Tem que fazer o biquinho para sair esse som direitinho. Só que você não vai falar o T no final. Então, eu não vou falar salut, eu vou falar salut, salut. E a gente tem o cucu. Cucu é tipo cuco mesmo. Cucu, aquele passarinho que saía do relógio. Cucu. É, eu acho que a origem deve até ser daí. E cucu significa um oi, mas eu gosto de falar que é tipo um oiê, sabe? Oiê, tipo um oi meio fofinho. Então a gente tem salut e cucu. Bom, bonjour, bonsoir, salut, cucu. Bonjour, madame, bonjour, monsieur. Todas essas formas são para chegar e cumprimentar em qualquer situação. Pode ir num restaurante, pode ir na rua, pode ir no guichê comprando ingresso, comprando negócio de metrô, enfim, em qualquer situação. Salut e cucu não, hein? Salut e cucu, já entenderam. E aí, importante que se for uma situação mais informal, você vai querer puxar assunto com a pessoa e aí você vai perguntar, tudo bem? Aí você vai falar, ça va? Ça va? Ça va? Agora, presta atenção. Se for uma situação de serviço, em geral a gente não pergunta ça va. Meio estranho, talvez, mas a gente só vai direto ao ponto, sabe? Os franceses são bem direto ao ponto. Às vezes a gente acha que eles são mal-humorados, mas eles não são. Eles são só direto ao ponto, práticos. E é isso que você tem que colocar aí na sua cabeça. Não estão sendo mal-humorados comigo, estão sendo práticos. E para a gente se despedir, vamos lá. Isso a gente fala prendre congé, é uma forma muito esquisita. Para a gente se despedir, a forma mais coloquial, no sentido que você pode usar ela em qualquer situação, é o au revoir. Au revoir, dá uma olhada. A gente fala assim, ó, au revoir, au revoir, au revoir. A gente meio que come esse E do meio. Eu não preciso falar au revoir, sabe? É au revoir, au revoir. Dá uma arranhadinha só, bem sutil, bem de leve, com bastante ar. Pensa em colocar ar quando tem R no francês, para vocês não se machucarem. Porque o nosso segundo passo aqui, depois dos cumprimentos e despedidas, a gente precisa entender quais são as situações específicas para as quais você precisa se preparar quando você vai viajar. Então, a gente se preparar para uma viagem antes da viagem acontecer, uma coisa que você tem que fazer é começar a pensar quais são os tipos de situação que você vai viver. Eu separei aqui algumas, tá? Então, vamos lá. O restaurant. Então, pode ser que você precise ir num restaurante. Então, algumas frases típicas. Le restaurant. Restaurant. Perceba que a gente fala assim, ó. Restaurant. Como se fosse um O no meio. Porque AU sempre vai ter som de O, tá? O restaurant. Então, eu vou chegar no restaurante e vou perguntar se tem lugar. Como é que eu faço isso? Então, primeira frase que eu vou te ensinar de restaurante é assim que você chega. Ou então ao telefone, isso funciona também. Você vai perguntar se tem lugar. Aí você vai perguntar, vous avez de la place pour... E aí você vai falar o um número de pessoas. Por deux personnes, vous avez de la place pour deux personnes. Essa é a frase padrão, essa é a frase crua, a gente pode dizer. E vocês já vão entender por que eu tô falando crua mais pra frente, tá? Mas então, se você quer ter lugar, vous avez, olha só, vous avez, eu grudo o som. Vous avez de la place pour deux personnes. Aí entrou, sentou lá no restaurante,
Você pode pedir le plat du jour, s'il vous plaît. Le plat du jour, que é o prato do dia. Em geral, nos restaurantes franceses sempre vai ter plat du jour. Ou você vai poder pedir un menu. Menu é aquele combo, sabe? Entrée, plat principal, dessert. Em geral, vai ser essas três coisas. Ou entrée, plat principal, café. Então, se você quer comer assim, uma refeição maior, você vai poder pedir un menu. Se você quer pedir o cardápio, você vai falar la carte, s'il vous plaît. La carte, presta atenção, menu é só esse combo, tá? Não é o menu, tipo, o negócio que vem para você ver o que, que tem para você pedir. Isso é la carte, la carte. E se for a carta dos vinhos, la carte de vin, la carte de vin, ok? Aí, como eu já disse, a gente, uma refeição na França, ela vai ser dividida em entrée, plat principal, dessert. Eu escrevi numa outra ordem aqui. Entrée, plat principal, dessert, tá? Então, para você saber o que, que é entrée, o que, que é plat principal, o que, que é dessert. Presta atenção num detalhe, que existe uma palavra que é apéritif. Só que, ó, a palavra apéritif não é um aperitivo igual em português, que seria tipo uma entrada, né? Um apéritif, na França, é um álcool que você toma para abrir o apetite. E aí existem diversos drinks, álcools que eles tomam para abrir o apetite e eles chamam isso de aperitif. Então, não use aperitif achando que é entrada. Que a entrada é entrée. Se você pedir aperitif, vai vir um álcool para você. Talvez você nem beba nada alcoólico. L'amuse-bouche. Amuse-bouche é tipo um... tipo finger food. Agora, no Brasil, se usa muito finger food. Tipo comida de comer rapidinho, assim. Mais num coquetel, não tanto numa entrada, porque a entrada não necessariamente é uma comida pequenininha. Pode ser uma salada, pode ser um foie gras, pode ser outra coisa também, ok? Aí outras duas frases importantes. Passer la commande. Passer la commande é fazer o pedido. Voulez passer la commande? Vous voulez passer la commande? O garçom ou garçonete pode chegar e perguntar, você quer passar o pedido? E aí você vai responder, oui, non, e aí você vai falar o que você quer. E, finalmente, a última, que é super importante em restaurante, é como que eu peço a conta. A gente vai falar l'addition, s'il vous plaît. L'addition. Isso é a conta. L'addition, s'il vous plaît. Pontos culturais interessantes aqui de vocês saberem. Em cafés, aliás, essa fotinho que eu pus é de um café. Cafés, na França, você paga na hora que ele entrega o café. Restaurante, não. Você paga no final, como no Brasil. Ok? On peut dire apéro. Oui, on peut dire un apéro. Apéro, você não vai usar apéro em um restaurante, porque apéro é mais uma coisa que você vai fazer entre amigos. Tipo, vamos falar un apéro, é uma coisa bem comum. Apéro é o fato de você se encontrar, não para um jantar, mas para beber alguma coisa, comer alguma coisinha, ok? Então, isso é apéro. Porque você vê que a palavra apéro, ela é um diminutivo de aperitif, né?